aqui perto do polvilho. Tá. Alemãozinho lá. Alemãozinho lá. Vamos fazer assim, eu vou levar lá pra tua casa. Vamos pro. Esse mesmo eu vou comprar. É, certo. Quando eu começar a comprar Pegar esse, no pé dessa Eu levo pra você. desse pier da Itália, tá lá em cima. Vou entregar. Nossa. Entregar coisa lá. Joga a revista. Nando não tá em casa. Joga a revista. Cachorro rasga. Ninguém acredita, né? Então nós vai filmar que nós tá tomando. Não, isso aqui é coisa rara. Ele teve queimadura. Nós tá tomando chopp na praia, do lado da fogueira. Na praia, uma segunda-feira. De segunda-feira. Segunda-feira de segunda. Isso aqui é pra vocês acreditarem. Fui cortar pro meu pai lá, ó. Tava cortando latão aqui, pra fazer poxa. Meu tio falava assim, Não é muito pra vocês verem. Vai na raiz, vai na raiz. Não. Rapaz. E lá no fundão é a praia. Não vai dar pra ver. tá parando.